Salve rapaziada, seja bem-vinda a mais um vídeo aqui no meu canal de Call of Duty, rapaziada. Vamos começar aqui já aquela ressurgência. Vamos botar aqui um ressurgência. Tem que ser ressurgência lotado, né, mano? Ressurgência quartetos, vai, inicia. Começar aquele ressurgência de lei. Pra você que já tá ligado aqui, todo dia a gente tem vídeo de Call of Duty no canal de noite. É só você vir aqui que você vai se deparar com o vídeo de Call of Duty à noite. Lá por volta das 9 horas, por aí? Acho que é por aí. Ou é 8? Agora eu não lembro não. Vamos lá, dá aquele show que só nós sabe dar, né? Que é morrer muito, não matar nada. Tá achando nós é pro player? Não, não é pro player não, fi. Tá de sacanagem? Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Ah, fia, lógico que é minha M4, mas o bazucão. Tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Ixi, meu jogo tá bugadão. Ixi, tá de sacanagem. É sempre a gente. Sempre é a gente. Fica bugado desse jeito. Fica bugado desse jeito. Olha lá. Dá nem de ver a arma. Dá nem de ver a arma. Oxi, acelera, oxi. Acelera, acelera, acelera. A preparação já acabou. Agora você se mobiliza para a zona de combate. Oh. Opa, e aí, meu parceiro? Opa, e aí, meu parceiro? Fala assim comigo. Ai, apelão. Ai, apelão. Ai, apelão. Acelerel, acelerel. Faltando 5, se prepara! Marca aí, gente. Marca aí, gente. Battle, não morre, mantenha seu time na luta. Pessoal, vocês sabem que eu sou o líder do grupo, né? Eu que sou o chefe aqui. Eu que sou eu que comando a equipe. Vamos lá, manito. Vamos lá, né? Vocês sabem que eu que comando aqui, né? Vamos, manito. Vamos, manito. Você tá ligado que eu sou Manito, o cara, hijo de la puta. Eu sou o cara aqui. Cara, meu tá bugadão, mano. Cê é louco, mano. Cê é louco. Bugadão, mano. Cê é louco. Bugadão, mano. Cê é louco. Palhaçada. Palhaçada. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Vante inimigo na área. Bora que apareceu a arma na minha mão. Bora que apareceu a arma na minha mão. Tá louco, rapaz. Tá louco, rapaz. Tem cueca aí também. Cueca aí também. Soldado inimigo chegando. Foi puta, puta. Com dois, com dois, hein? Vingança traz seus colegas mais rápido. Muito bem. Vante R hostil no ar. Ai, carai. Ai, carai. Meu Deus. Bazuca. Ai, meu Deus. Bazuca. Inimigo descendo na AO. Faleceu, palhaço! Faleceu, palhaço! Ataque aéreo aliado na AO. Cara, tá achando muito rápido. Cara, aqui, tá gente, muito meu rápido. Isso aqui, gente, meu. Acho que arruma esse trem. Arruma esse trem. Você tá perdendo terreno. Tá muito devagar agora. Muito devagar agora. Vamos lá, eles mobilizaram um Vante R, Vante inimigo ativo. Inimigo descendo na área, de olho no céu. Sua equipe entrou na zona segura. Ai, palhaço! Ai, fica assustando os outros. Fica assustando os outros. Thank you.
Vante inimigo no ar. Soldado inimigo chegando. Um colega segurou sua plaqueta. Agradece depois. Ô, valeu, trota. Ô, valeu, trota. Me dá cobertura! Preciso me curar! Uhul. Esse aí! Uhul. Vai morrer! É nóis, mano! É nóis, mano! Tamo junto! Me dá as armas do cara aqui, mano! Dá as armas do cara aqui, mano! Ó, o cara caiu aqui do lado da minha mina aqui, ó! Ai, que delícia! Ai, que delícia! Não consigo pegar essa arma, velho! Aqui, ui, cachorro, ui, deixou. Opa, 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 opa. Soldado inimigo chegando. Eu sou muito ruim! Ataque aéreo de precisão aliado a caminho. Esse meu mouse tá muito rápido. Acho que meu mouse tá muito rápido, gente. Meu mouse tá perdido com esse mouse. Tô perdido com esse mouse. Vante inimigo na área. Vai pra zona segura agora. Que boa na mão, chegando na área. Aí. Morreu! Palhaço! Mataram! Palhaço! Toma, ali! Você vai viver! Ali. Me acertaram! Bem! Tá de sacanagem, né, tá truta? Aqui é o Zé Priquinta, rapaz! Maluco. O inimigo derrubou a gente da rede. Você perdeu sua chance. Reconhecimento inimigo mobilizado. Inimigo marcado. Inimigo descendo na AO. Eles lançaram um ataque de mortal. Inimigo ativo. Seu colega tá remobilizando. Ai, carai! Não! Ai, carai! Não! Puta que me pariu! Tempo reduzido. Muito bom. Meu Deus. Ai. Carai. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Vai acabar. Soldado inimigo chegando. Ai, meu Deus. Tiro aqui. Ai, meu Deus. Gás se movendo. Cadê o tiro? Ai, meu Deus. Cadê o corno? Cadê o corno? É melhor ir pra zona segura agora. Ela ainda tá muito longe.
ainda ativos na AO. Nosso Vant-R tá ativo. Inimigo descendo na AO. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Vant inimigo. Ai, carai, costinha, porra. Carai, costinha. Safado. Mata não, amizade. Recomendamos que aproveite. Achei sua plaqueta. Vai pegar de volta. Ai, meu Deus. É uma loucura. Estou ficando louco. Não vou voltar mais não? Não vou voltar mais não? Ora. Ora. Que merda, hein? Merda. Vai lá, mano. Eu confio no C. Vai lá, mano. Eu confio no C. Tem que ganhar, cara. Lá em cima, na sua frente. Toma, toma, toma. Não quer me ouvir? Não quer me ouvir? Gás se aproximando. Aí, ó. Isso que acontece, quem fica de camper. Caralho, tem muita gente. Viva. Aí, pô, poderia estar tá vivo. Pô, eu poderia estar tá vivo eu também. Me compra. Me compra. Casada, é ruim de mira demais. Termine o trabalho. Ai, carai. Ai, carai. Para, mano. Sem movimentação. Indo pra lá. Cadê, cara? Cadê, cara? Gás se aproximando. Bota camper, velho. Tem mais um vivo nosso. Não, não, não. Confia. Confia. Meu caralho. Tamo fudido. Ai, cara, correu pro lado errado. Tava bem perto da vitória. Rapaziada, isso aqui já foi. Já era. Já era. Todo dia vocês vêm aqui no canal de noite que vai ter videozinho de Call of Duty no canal. Pegou a visão? Dê seu like, se inscreve no canal, compartilha para aquele amigo seu que curte um CUD, um Call of Dutyzinho. Fechou? Dê seu like, é nóis. Valeu, falou e fui!